Exatamente, Letícia. Hoje começou o cadastro para quem deseja vender flores no Dia de Finados. Neste primeiro dia, as inscrições foram destinadas para quem deseja atuar no distrito de Goytacazes. Ao todo, serão 300 vagas oferecidas e distribuídas para 8 locais de atuação desses ambulantes. Além de Goytacazes, que foi o primeiro dia, né, no dia de hoje, o cadastro também será realizado em outros 7 locais do município, como Santo Amaro, São Sebastião, Campo da Paz, Mosteiro de São Bento, Alberto Sampaio, Praça 5 de Julho e também a Praça do Caju. Os interessados devem levar documento de identificação com foto e também o CPF. E o cadastro deve ser feito na superintendência, que fica na rua Tenente Coronel Cardoso, antiga Rua Formosa, número 91, aqui no centro da cidade. Das 9 da manhã para o cadastro até o meio-dia e depois retoma das 2 da tarde até as 4 horas. Volto com você aí no estúdio.